matar muito. Carrega, cara. Passando pilepo na cara dele e ele parado ali, cadastro. Olha. Aí, carrega, cara. Batendo no meus olhos. Tem que carregar no corte. Aí dentro. Já deu tempo. Preguiça. Essa doença aí é complicada. De quem? O marido é roubado, foi? Não podia botar o desse coisa pra ali, que ele não tá mais lá. Tá bom, tá bom.